Ele age diferente e não pensa como a gente. Nos mostrou que é o amor naquela cruz. Só parece estar sozinho quando ele tá em silêncio. Tudo sabe, tudo vê, ele é Jesus. Descansa, prepare o lugar sobre a mesa. Confia que ele chega de surpresa. E o melhor está por vir. Não pare, não pare. E o melhor está por vir. Não pare, não pare. Tudo em volta diz que não vai dar certo, que você perdeu. Porque ele é Deus. Descansa, prepare o lugar sobre a mesa. Confia que ele chega de surpresa. E o melhor está por vir. Não pare, não pare. Você já venceu, porque ele é Deus.